Fala pessoal, Daniel Casortelli na voz. Fazia um tempo que eu tava sem gravar videozinho. Tava corrido com as coisas da faculdade. Calibrei o pneu agora. Vamos fazer uma viagenzinha pro interior. Vamos lá pra Caçapava, no outlet de moto. Vou filmando a viagem pra vocês e vocês vão ver depois o que eu vou trazer de lá. Abraço e fiquem com a viagem aí. Eu passei a 50 cravado. Meu Deus. E o ronquinho, pessoal, até abrir o capacete aqui. Ai, gostoso. E agora estamos entrando na estrada. Quase, quase. Pronto, gente, rodovia. Agora vamos tranquilinho, sem pressa. Estrada cheia. Todo mundo indo viajar. Sempre bom tomar cuidado. Vixe, você tem aí, mo? Vê se tem aqui no meu. Pega aqui minha carteira, mo. Não, mo. Pegou? Tem aí? Tem? Nada, nem você? Eu vou ver se passa cartão então. Não. Pega aí meu cartão. Eu tô sem dinheiro, passa cartão aqui? É de aproximação? Oi? É de aproximação? Não. Não, vamos passar aqui na outra maquininha, tá? Passou onde? Ali, ó, naquela cabine ali, ó. Ali na cabine? Você só passa aqui na frente da máquina. Acho que é essa aqui, não é? Dois mil anos depois. Tá com garupa. 150, pessoal. Só pra bater lá o que não tinha gravado.
Mas a pista tá molhada, nem dá pra tentar muita coisa. Tô com garupa também, então segurança, pessoal. Moça, desculpa, tá? Quanto? 50. Mas não precisa dar o troco certinho, não, não. É que eu passei no Graal pra sacar e só tinha de 100. Nos últimos 2 pedágios eu paguei no cartão de débito, pra você ter noção. Olha, eu não vou reclamar e nem pegar. Mesmo? Se quiser a gente troca. Eu te dou a de 100 sem me deixar de 200. Eu acho que eu sairia no lucro. Cinco minutos. Seu destino está à esquerda. Eu acho que a entrada não é aqui, não. Eu acho que tô achando que a entrada não é aqui. Eu tô achando que a entrada não é lá. Deixa. Ou será que é? Eu vou embicar lá pra ver então. Ou entro por aqui, ó. Ah, acho que é aqui mesmo. Olá. Ó o degrau. Ai. Ai.
uma bichona! Difícil, gente, quase caiu agora. Vou mostrar pra vocês. Tá saindo barro. E é isso, gente. Fiquem na guarda aí. Daqui a pouco eu volto com vocês.